Olá, estamos aqui de volta para mais uma sessão de leitura da Bíblia Sagrada e dessa vez trazendo um fator muito importante para a vida de todos, que é respeitar as leis de Deus de acordo com as dificuldades que nós atravessamos e sempre contar com Ele para que nós possamos vencer os momentos difíceis, sejam momentos passageiros, sejam situações que se perduram através de anos e acabam debilitando a gente, irritando o nosso sistema nervoso, que não é de ferro. E nessas situações, a saída é contar com a ajuda de Deus. E quando Ele estende a mão para nós, por intermédio de Jesus, com certeza nós somos beneficiados e acabamos nos livrando dessas condições terríveis que o mundo nos impõe, tá? Por isso que o título do vídeo de hoje é Eu teria morrido. Teria morrido se Jesus não tivesse estendido a sua mão para mim através dessa dificuldade toda, ok? E eu escolhi uma música gospel americana que eu traduzi e tem tudo a ver com isso, ela fala disso e gostaria de começar aqui o nosso vídeo com ela. Eu teria morrido, nunca teria conseguido sem o Senhor, teria perdido tudo. E agora eu posso ver como estavas lá por mim. Posso dizer, eu teria morrido, nunca teria conseguido sem o Senhor, teria perdido tudo. E agora eu posso ver como estavas lá por mim. Posso dizer, sou mais forte, mais sensato, estou melhor, muito melhor. Quando eu olho para trás e vejo tudo que me conduziu, eu posso ver que foi em você que eu me segurei. Eu teria morrido, ou nunca teria conseguido, ou eu teria perdido tudo. E agora eu posso ver como estavas lá por mim. Não, nunca teria perdido a cabeça há muito tempo, se não fosse o Senhor. Eu sou mais forte, mais sensato, estou melhor, muito melhor. Eu atravessei a minha tempestade e o meu teste, porque você estava lá para me conduzir através dessa. E agora eu sou mais forte, mais sensato, estou melhor, sou alguém melhor. E posso ficar aqui e te dizer que eu consegui. Dizer para alguém aí fora, você conseguiu. Sou mais forte, mais sensato, estou melhor.
muito melhor. Eu consegui. Eu consegui. Eu consegui. Você também vai conseguir. Eu teria morrido, nunca teria conseguido. Teria perdido tudo, teria desistido, mas você estava lá. Você estava lá. Oh, eu nunca teria conseguido. Precisamos testemunhar para alguém por perto e dizer: sou mais forte, mais sensato. Estou melhor, muito melhor. Quando olho para trás e vejo tudo que me conduziu, percebo que consegui, porque foi em você que eu me segurei. Agora estou mais forte, agora estou mais sensato. Estou melhor, muito melhor. Eu consegui. E se além de mim há alguém que possa, declare que conseguiu. Eu teria morrido, nunca teria conseguido. Eu gostaria de uma ajuda de você que está assistindo. Gostaria que você declarasse: não teria conseguido, nunca teria conseguido. Eu gosto de me animar e às vezes me olho no espelho e digo: sou mais forte, mais sensato, estou melhor, bem melhor. Quando olho para trás e vejo tudo que me conduziu, eu percebo que consegui, porque foi em você que eu me segurei, mas nunca teria conseguido, nunca teria conseguido, Senhor, Senhor. Sim, sim, sim. Esse som ele foi feito a partir do livro de Salmos, capítulo 94. E para a gente entender um pouco melhor, eu vou começar a leitura um pouco antes, a partir do capítulo 90 de Salmos. E aí nós vamos progredindo até o final, em cima desse mesmo livro de Salmos, até terminar aqui a nossa 1h20. Começando aqui o primeiro bloco, no capítulo 90, né? É a oração de Moisés, o homem do verdadeiro Deus. Ó Jeová, tu tens sido nossa morada por todas as gerações. Antes de nascerem os montes,
ou de teres formado a terra e o solo produtivo? Da eternidade à eternidade, tu és Deus. Fazes o homem mortal voltar ao pó. Dizes: voltem, filhos dos homens. Pois aos teus olhos 1000 anos são apenas como o ontem que passou, apenas como uma vigília da noite. Tu os levas embora como numa enxurrada, são simplesmente como o sono. De manhã, são como a relva que brota. De manhã, ela floresce e se renova. Mas à noite murcha e seca, pois somos consumidos pela tua ira e aterrorizados pelo teu furor. Tu colocas nossos erros diante de ti, nossos segredos são expostos pela luz da tua face. Nossos dias se desvanecem por causa da tua fúria. Os nossos anos se acabam como um suspiro. A duração da nossa vida é de 70 anos, ou 80 para os mais fortes. Mas esses anos são repletos de dificuldades e tristeza. Passam depressa e logo desaparecemos. Quem pode avaliar o poder da tua ira? A tua fúria é tão grande quanto o temor que mereces. Ensina-nos a contar com os nossos dias, para que possamos adquirir um coração sábio. Volta, ó Jeová, até quando isso vai durar? Tem compaixão dos teus servos. Sacia-nos de manhã com o teu amor leal, para que gritemos de alegria e exultemos todos os nossos dias. Dá-nos alegria por tantos dias quanto aqueles em que nos afligiste. Os anos em que sofremos calamidade, que os teus servos vejam os teus atos, e os filhos deles o teu esplendor. Que esteja sobre nós o favor de Jeová, nosso Deus, que faças prosperar a obra das nossas mãos. Sim, faz prosperar a obra das nossas mãos. Quem morar no lugar secreto do Altíssimo encontrará abrigo na sombra do Todo-Poderoso. Vou dizer a Jeová: tu és meu refúgio e minha fortaleza. Meu Deus, em que confio? Pois ele livrará você da armadilha do passarinheiro, da peste destrutiva. Ele o cobrirá com as suas plumas, e você se refugiará debaixo das suas asas. A fidelidade dele será um escudo grande e um muro protetor. Você não terá medo dos terrores da noite, nem da flecha que voa de dia, nem da pestilência que ronda nas trevas, nem da destruição que devasta ao meio-dia. 1000 cairão ao seu lado, e 10.000 à sua direita, mas nada o atingirá. Você apenas verá com seus olhos, será testemunha da punição dos maus. Visto que você disse: Jeová é o meu refúgio, fez do Altíssimo a sua morada. Nenhum desastre virá sobre você, e nenhuma praga se aproximará da tua tenda, pois ele dará aos seus anjos uma ordem referente a você, para protegê-lo em todos os seus caminhos. Eles o carregarão nas mãos, para que não bata com o pé numa pedra. Você pisará no leão novo e na naja, pisoteará o leão jubado e a cobra grande. Deus disse: visto que ele me ama, eu os livrarei. Eu o protegerei, porque ele conhece o meu nome. Ele me invocará, e eu lhe responderei. Estarei com ele nos momentos de aflição. Eu o livrarei e glorificarei. Eu o saciarei com uma vida longa, e o farei ver meus atos de salvação. Segue agora o cântico de Davi para o dia de sábado. Aliás, de Moisés, desculpa. É bom dar graças a Jeová e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. É bom declarar de manhã o teu amor leal e durante a noite a tua felicidade, ao acompanhamento de um instrumento de 10 cordas e da lira, do som melodioso da harpa. Pois tu me alegraste, ó Jeová, com os teus feitos. Eu grito de alegria por causa das obras das tuas mãos. Como são grandiosas as tuas obras, ó Jeová! Como são profundos os seus pensamentos! Nenhum insensato pode conhecê-los, e nenhum tolo pode entender isso.
Quando os maus brotam como erva e todos os malfeitores florescem, é para serem aniquilados para sempre. Mas tu estás numa posição elevada para sempre, ó Jeová. Sim, olha triunfantemente para os teus inimigos, ó Jeová. Sem falta os teus inimigos serão eliminados. Todos os malfeitores serão espalhados, mas tu me farás forte, como um touro selvagem. Passarei óleo refrescante na minha pele. Meus olhos olharão triunfantes para os meus inimigos. Meus ouvidos ouvirão falar da queda dos maus que me atacam. Mas os justos florescerão como a palmeira e crescerão como o cedro do Líbano. Eles são plantados na casa de Jeová, florescem nos pátios do nosso Deus. Mesmo na velhice darão mais fruto, continuarão fortes e cheios de vida, declamando que Jeová é reto, ele é a minha rocha, em quem não há injustiça. Obrigado, Senhor. Obrigado por me proteger dos meus inimigos, por me fazer atravessar por esses tempos de dificuldades, de perrengue, de situações impossíveis, nas quais somos impossibilitados de desenvolver nossa própria vida, o nosso trabalho, a nossa qualidade de vida. Quando somos interpelados, quando somos prejudicados por pessoas que insistem em transgredir para se impor, buscando reconhecimento e até adoração, mas não adoraremos a nenhum humano, Senhor. Adoraremos apenas a Ti. Tu és merecedor da nossa adoração. Tu és merecedor da nossa adoração exclusiva, pois não adoramos a mais ninguém senão a Ti, que és o único Deus, Senhor. Obrigado. Obrigado pela vida. Obrigado pela Tua graça. Obrigado por tudo que me proporcionaste, Senhor. Desde a formação desse planeta, todos os átomos que compõem a nossa natureza, todas as moléculas, toda a vida. E agora, nesses tempos de final, estamos caminhando, Senhor, para a grande tribulação, atravessando todas essas pragas, todas essas dificuldades que são características dos finais, do final dos tempos. Mas te agradecemos pela proteção, pois estaremos rumo ao teu horizonte, rumo ao horizonte da Nova Jerusalém, rumo ao horizonte da tua palavra e da tua verdade. Obrigado, Senhor. Jeová tornou-se rei, está vestido de majestade. Jeová está vestido de força. Ele usa como um cinto. A terra está firmemente estabelecida, não pode ser abalada. Teu trono foi firmemente estabelecido há muito tempo. Tu existes desde a eternidade. Os rios subiram, ó Jeová. Os rios subiram e fizeram alto som. Os rios continuam subindo e fazendo estrondos. Jeová é majestoso nas alturas. Está acima do som de muitas águas, e mais poderoso do que o rebentar das ondas do mar. Tuas advertências são muito confiáveis. A santidade embeleza a tua casa, ó Jeová, por dias sem fim. Ó Deus de vinganças, Jeová, ó Deus de vinganças, resplandece. Levanta-te, ó juiz da terra, retribui aos arrogantes o que eles merecem. Até quando, ó Jeová? Até quando os maus continuarão a se alegrar? Eles despejam palavras arrogantes. Todos os malfeitores se gabam. Eles esmagam o teu povo, ó Jeová. Oprimem a tua herança. Matam a viúva e o residente estrangeiro. Assassinam os órfãos. Dizem, Jeová não vê. O Deus de Jacó não sabe o que está acontecendo. Dizem até de forma simplificada, já não vê, de Jeová não vê. Entendam isso, ó irracionais, vocês tolos, quando serão capazes de compreender? Será que aquele que fez o ouvido não pode ouvir? Aquele que formou o olho não pode ver? Será que aquele que corrige as nações não pode repreender? É ele que dá às pessoas conhecimento. Jeová conhece os pensamentos dos homens. Sabe que não passam de um sopro. Feliz o homem a quem tu corriges, ó Já.
a quem ensinas a tua lei, para que ele fique tranquilo nos dias da calamidade, até que se abra uma cova para os maus. Pois Jeová não desamparará o seu povo, não abandonará a sua herança. A decisão judicial voltará a ser justa, e todos os que são retos de coração a seguirão. Quem se levantará a meu favor contra os maus? Quem tomará posição a meu favor contra os malfeitores? Se Jeová não tivesse sido meu ajudador, em pouco tempo eu teria morrido. Quando eu disse, meus pés estão escorregando, o teu amor leal me sustentou, ó Jeová. Quando as ansiedades me esmagaram, tu me consolaste e me acalmaste. Será que um trono corrupto pode estar aliado a ti, ao passo que em nome da lei, trama a desgraça? Eles fazem ataques cruéis contra o justo, condenam o inocente à morte. Mas Jeová será para mim um refúgio seguro. Meu Deus é minha rocha de refúgio. Para recair sobre eles as suas próprias maldades, eles os destruirá com a própria maldade deles. Jeová, nosso Deus, os destruirá. Venham, gritemos de alegria a Jeová. Aclamemos triunfantemente a rocha da nossa salvação. Vamos à sua presença com agradecimentos. Cantemos e aclamemos triunfantemente a Ele, pois Jeová é um grande Deus, um grande Rei sobre todos os outros deuses. As profundezas da terra estão nas suas mãos. A Ele pertencem os picos dos montes. O mar, que Ele mesmo fez, pertence a Ele, e as suas mãos formaram a terra seca. Venham, adoremos e curvemo-nos. Ajoelhemo-nos diante de Jeová, aquele que nos fez, pois ele é o nosso Deus. E nós somos o povo do seu pasto, as ovelhas sob os seus cuidados. Hoje, se vocês escutarem a voz dele, não endureçam o coração como em Meribá, como naquele dia em que Massá no deserto, quando os seus antepassados me puseram à prova. Eles me desafiaram, apesar de terem visto as minhas obras. Por 40 anos eu senti repugnância daquela geração. Eu disse, eles são um povo que sempre se perde no seu coração. Não chegam a conhecer os meus caminhos. Então jurei na minha ira, não entrarão no meu descanso. Cantem a Jeová um novo cântico. Cantem a Jeová toda a terra. Cantem a Jeová, bendigam o seu nome. Proclamem dia após dia as boas novas da salvação da parte dele. Declarem às nações a sua glória. Entre todos os povos, os seus atos maravilhosos. Jeová é o grande e digno de todo louvor. Ele inspira temor mais do que todos os outros deuses. Todos os deuses dos povos são deuses sem valor. Mas Jeová é aquele que fez os céus. Na sua presença, há majestade e esplendor. No seu santuário, há força e beleza. Deem a Jeová o que lhe é devido, ó famílias dos povos. Deem a Jeová o que lhe é devido por sua glória e força. Deem a Jeová a glória que o seu nome merece. Tragam uma dádiva e entrem nos seus pátios. Curvem-se diante de Jeová com vestes santas. Tremam diante dele todos os habitantes da terra. Declarem entre as nações: Jeová tornou-se rei. A terra está firmemente estabelecida. Não pode ser abalada. E julgará os povos com justiça. Alegrem-se os céus, alegre-se a terra. Troveje o mar e tudo que nele existe. Alegre-se os campos e tudo o que neles há. Ao mesmo tempo gritem de alegria todas as árvores da floresta. Perante Jeová, pois ele vem. Ele vem para julgar a terra. Ele julgará a terra habitada com justiça e os povos com a sua fidelidade. Jeová tornou-se rei. Alegre-se a terra.
Alegrem-se as muitas ilhas, nuvens e densas trevas estão ao redor dele. Retidão e justiça são a base do seu trono. Um fogo vai diante dele e consome seus adversários por todos os lados. Seus raios iluminam o mundo. A terra vê isso e treme. Os montes se derretem como cera diante de Jeová, diante do Senhor de toda a terra. Os céus proclamam a sua justiça. Sejam envergonhados todos os que servem a uma imagem esculpida, aqueles que se gabam de seus deuses sem valor. Curvem-se diante dele todos os deuses. Sião ouve e se alegra. As cidades de Judá estão alegres, por causa dos teus julgamentos, ó Jeová. Pois tu, ó Jeová, és o Altíssimo sobre a terra, sobre toda a terra. Estás numa posição elevada, muito acima de todos os outros deuses. Vocês que amam a Jeová, odeiem o que é mal. Ele guarda a vida dos que lhes são leais. Livra-os da mão dos maus. A luz brilha para o justo e a alegria para os que são retos de coração. Alegre-se em Jeová, ó justos, e deem graças ao seu santo nome. Cantem a Jeová um novo cântico, pois ele tem feito coisas maravilhosas. Sua mão direita, seu santo braço, trouxe salvação. Jeová tornou conhecida a salvação da sua parte. Revelou sua justiça diante das nações. Ele se lembrou do seu amor leal e da sua fidelidade para com a casa de Israel. Todos os confins da terra viram a salvação da parte do nosso Deus. Aclame triunfantemente a Jeová toda a terra. Fiquem animados, gritem de alegria e cantem louvores. Louvem a Jeová com a harpa e com o cântico melodioso, com as trombetas e com o som da buzina. Gritem triunfantemente perante o Rei Jeová. Troveje o mar e tudo o que nele existe, a terra e os que nela moram. Que os rios batam palmas, que os montes juntos gritem de alegria perante Jeová, pois ele vem para julgar a terra. Julgará a terra habitada com retidão e os povos com justiça. Jeová tornou-se rei. Que estremeçam os povos. Ele está sentado em seu trono acima dos querubins. Que a terra trema. Jeová é grande em Sião. Ele está muito acima de todos os povos. Que eles louvem o teu grande nome, pois inspira temor e é santo. Ele é um rei poderoso que ama a justiça. Tu estabeleceste firmemente o que é correto. Trouxeste justiça e retidão a Jacó. Exaltem a Jeová, nosso Deus, e curvem-se diante do apoio para os seus pés. Ele é santo. Moisés e Arão estavam entre os seus sacerdotes. Samuel estava entre os que invocam o seu nome. Eles invocam a Jeová, e ele lhes respondia. Falava com eles da coluna de nuvem. Eles guardavam as suas advertências e os decretos dados por ele. E Jeová nosso Deus, ó Jeová nosso Deus, tu lhes respondeste. Foste para eles um Deus perdoador, mas tu os puniste pelos seus pecados. Exaltem a Jeová, nosso Deus, e curvem-se diante do seu santo monte, pois Jeová, nosso Deus, é santo. Aclamem triunfantemente a Jeová toda a terra. Sirvam a Jeová com alegria. Vejam a sua presença com gritos alegres. Saibam que Jeová é Deus. Foi ele que nos fez e nós pertencemos a ele. Somos o seu povo e as ovelhas do seu pasto. Entre nos seus portões com agradecimentos e nos seus pátios com louvores. Deem-lhes graças, louvem o seu nome, pois Jeová é bom. Seu amor leal dura para sempre, sua fidelidade por todas as gerações. Agora o Salmo de Davi. Cantarei sobre amor leal e justiça. A ti, ó Jeová. Cantarei louvores. Agirei com prudência e de modo irrepreensível. Quando virás me ajudar?
Dentro da minha casa andarei com o coração íntegro. Não porei nada sem valor diante dos meus olhos. Odeio as ações das pessoas que desviam do que é certo. Não terei nada a ver com elas. Longe de mim está o coração tortuoso. Não aceitarei o que é mal. Aquele que às escondidas calunia seu próximo, eu silenciarei. Aquele que tem olhos arrogantes e coração orgulhoso, eu não vou tolerar. Olharei para os fiéis da terra, para que residam comigo. Aquele que anda de modo irrepreensível servirá a mim. Nenhuma pessoa falsa morará na minha casa, e nenhum mentiroso ficará na minha presença. A cada manhã silenciarei todos os maus da terra. Eliminarei da cidade de Jeová todos os malfeitores. Salmo 102. Oração do oprimido, que desesperado derrama a sua preocupação adiante de Jeová. Ó Jeová, ouve a minha oração, que meu clamor por ajuda te alcance. Não escondas de mim a tua face no tempo da minha aflição. Inclina para mim o teu ouvido. Responde-me depressa quando eu chamar, pois os meus dias desaparecem como a fumaça, e os meus ossos queimam como uma fornalha. Como a erva cortada no meu coração seca, pois me esqueço de comer o meu pão. Meus gemidos são tão fortes que fiquei reduzido a pele e osso, e pareço um pelicano em lugares desertos. Sou como uma coruja entre ruínas. Não consigo dormir. Sou como um pássaro solitário no telhado. Meus inimigos me insultam o dia inteiro. Os que zombam de mim usam o meu nome como maldição. Tenho comido cinzas em lugar de pão, e a minha bebida está misturada com lágrimas, por causa da tua ira e da tua indignação, pois tu me ergueste para depois me rejeitar. Meus dias são como uma sombra que vai desaparecendo, e eu estou murchando como a relva. Mas tu, ó Jeová, permaneces para sempre, e a tua fama durará por todas as gerações. Certamente levantarás e mostrarás misericórdia a Sião, porque é tempo de lhe mostrar favor. O tempo determinado chegou. Pois os teus servos se alegram com as pedras de Sião, e têm amor até pelo seu pó. As nações temerão o nome de Jeová, e todos os reis da terra a tua glória, pois Jeová reconstruirá Sião. Ele aparecerá na sua glória, e se prestará atenção à oração dos necessitados. Ele prestará atenção na oração dos necessitados. Não desprezará a sua oração. Isso está escrito para uma geração futura. Assim um povo que ainda será formado, louvará já. Pois ele olha para baixo, desde o seu lugar santo nas alturas. Lá dos céus, Jeová vê a terra, a fim de ouvir o gemido do prisioneiro e libertar os condenados à morte, para que o nome de Jeová seja declarado em Sião, e o seu louvor em Jerusalém. Quando os povos e os reinos se reunirem para servir a Jeová, ele me tirou forças antes do tempo, abreviou os meus dias. Eu disse, ó meu Deus, não me elimines no meio de minha vida. Tu, cujos anos se estendem por todas as gerações, há muito tempo lançaste os alicerces da terra, e os céus são obra das tuas mãos. Eles deixarão de existir, mas tu permanecerás. Eles se gastarão como uma roupa, tu os substituirás como se fosse uma vestimenta, e eles passarão. Mas tu és o mesmo, e os teus anos nunca terão fim. Os filhos dos teus servos morarão em segurança, e a descendência deles ficará firmemente estabelecida diante de ti. Senhor, ajuda essas pessoas que se encontram em situação difícil, passando por tribulações fortíssimas, sendo provadas de forma no limite da sua capacidade de suportar. Mas eu sei que tu, Senhor, vai sustentá-las com tua destra
e vai permitir que elas superem essa situação dificílima, podendo um dia dizer que não sabiam que eram capazes de suportar tamanha provação, mas que passaram por ela, pois imaginavam no início que não iriam suportar, iriam sucumbir, iriam morrer, iriam passar por uma situação que não iriam suportar e pereceriam. Mas tu, Senhor, estavas lá, lhe concedendo a sua sagrada graça para que eles pudessem receber essa renovação, essa resistência extra e pudessem superar tamanhas dificuldades. Senhor, concede a essas pessoas uma força para que elas possam também ver que quem está as afrontando são pessoas pequenas de espírito, que ainda não se aproximaram de Ti, mas que podem ter espírito grande em Ti, Senhor. E que elas estão fazendo isso para elas hoje, porque elas têm um vazio muito grande, Senhor, que é o espaço que Tu deverias estar ocupando dentro delas, mas que elas não o deixam entrar, Senhor. E mantendo do lado de fora, elas têm um vazio do tamanho do Senhor, que é um vazio infinito. E por isso é que elas fazem essas coisas contra as pessoas boas. Senhor, ajuda a todos e faz com que tudo se equilibre, para que tudo vá bem até o final dos dias e todos sejam julgados da tua santa forma, Senhor. Salmo 104. Salmo 103. Que a minha alma louve a Jeová, que tudo que há em mim louve o seu santo nome. Que a minha alma louve a Jeová, que nunca se esqueça de tudo que ele fez. Ele perdoa todos os seus erros, ele cura todas as suas doenças. Ele resgata a sua vida da cova. A coroa você com amor leal e misericórdia, e coroa você leal com amor e misericórdia. Desculpa, aí coroa você com amor leal e misericórdia. Ele o faz com coisas boas, ele o satisfaz com coisas boas por toda a sua vida, de modo que a sua juventude se renova como a de uma águia. Jeová age com retidão e justiça a favor de todos os oprimidos. Ele revelou os seus caminhos a Moisés, seus feitos aos filhos de Israel. Jeová é misericordioso e compassivo, paciente e cheio de amor leal. Não nos repreende sem cessar, nem fica ressentido para sempre. Ele não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui o que merecemos pelos nossos erros. Pois assim como os céus se elevam acima da terra, assim é grande o seu amor leal para com os que o temem. Tão longe como o nascente é o poente, tão longe ele põe de nós as nossas transgressões. Assim como o Pai é misericordioso com os filhos, Jeová é misericordioso com os que o temem, pois ele sabe bem como fomos formados. Lembra-se de que somos pó. O dia do homem mortal são como a relva. Ele floresce como a flor do campo, que desaparece quando sopra o vento, como se nunca tivesse existido. Mas o amor leal de Jeová dura por toda a eternidade, no caso dos que o temem, e a sua justiça se estende aos filhos dos seus filhos, no caso dos que guardam o seu pacto, e dos que se empenham em cumprir as suas ordens. Jeová estabeleceu firmemente o seu trono nos céus. Ele reina sobre tudo. Louvem a Jeová todos os seus anjos fortes e poderosos, que cumprem a sua palavra obedecendo ao que ele diz. Louvem a Jeová todos os seus exércitos, seus servos que fazem a sua vontade. Louvem a Jeová todas as suas obras, em todos os lugares onde ele domina. Que todo o meu ser louve a Jeová. Que eu louve a Jeová, ó Jeová meu Deus, tu és muito grande. Estás vestido de majestade e esplendor. Está envolto num manto de luz. Estendes os céus como o pano de uma tenda. Ele põe nas águas de cima as vigas
dos seus aposentos superiores, fazendo das nuvens o seu carro, movendo-se sobre as asas do vento. Ele faz dos seus anjos espíritos, dos seus servos um fogo consumidor. Estabeleceu a terra em seus alicerces. Ela nunca jamais será tirada do seu lugar. Cobriste de águas profundas como uma roupa. As águas estavam acima das montanhas. Diante da sua censura, as águas fugiram. Diante do som do seu trovão, correram em pânico. Montanhas subiram e vales desceram para o lugar que estabeleceste para elas. Fixaste um limite que elas não poderiam ultrapassar, para que nunca mais voltassem a cobrir a terra. Ele faz surgir nascentes nos vales. Suas águas correm entre os montes. Delas bebem todos os animais selvagens. Nelas, os jumentos selvagens saciam a sede. Nas árvores ao longo das suas margens pousam as aves do céu. Cantam no meio da densa folhagem. Ele nega os montes desde os seus aposentos superiores. A terra se sacia com o fruto das tuas obras. Ele faz crescer relva para o gado e plantas para o uso da humanidade, para tirar da terra alimento. O vinho que alegra o coração do homem, o azeite que faz o rosto brilhar, e o pão que revigora o coração do homem. As árvores de Jeová estão saciadas, os cedros do Líbano que ele plantou. Neles os pássaros fazem ninhos. A casa da cegonha fica nos juníperos. Os altos montes são das cobras montesas. Os rochedos são um refúgio para os procávias. Ele fez a lua para marcar as épocas. O sol sabe muito bem quando deve se pôr. Tu trazes a escuridão e cai a noite. Quando saem todos os animais da floresta, os leões novos rugem em busca da presa e pedem a Deus o seu alimento. Quando o sol nasce, eles se recolhem e se deitam nas suas tocas. O homem sai para a sua atividade e trabalha até anoitecer. Quantas são as tuas obras, ó Jeová? Fizeste todas elas com sabedoria. A terra está cheia dos teus trabalhos. Lá está o mar, tão extenso e vasto, fervilhando de inúmeros seres vivos, pequenos e grandes. Nele passam os navios, e também o Leviatã, que formaste para ali brincar. Todos eles esperam que lhes deem o alimento no tempo devido. Eles recolhem o que tu lhes dás. Quando abres a mão, fartamente de coisas boas. Quando escondes a tua face, ficam agitados. Se lhes tiras o espírito, morrem e voltam ao pó. Se envias o teu espírito, são criados, e renovas a face da tua terra. A glória de Jeová durará para sempre. Jeová se alegrará com as suas obras. Ele olha para a terra e ela treme. Toca nos montes e eles fumegam. Vou cantar a Jeová por toda a minha vida. Vou cantar louvores ao meu Deus enquanto eu existir. Que os meus pensamentos sejam agradáveis a Ele. Eu me alegrarei em Jeová. Os pecadores desaparecerão da terra, e os maus deixarão de existir. Que eu louve a Jeová. Louvem a Já! Salmo 105. Agradeçam a Jeová, invoquem o seu nome, tornem os seus feitos conhecidos entre os povos. Cantem a Ele, cantem louvores a Ele. Meditem em todos os seus atos maravilhosos. Falem com orgulho do seu santo nome. Que Ele alegre o coração dos que procuram a Jeová. Busquem a Jeová e a sua força. Procurem constantemente a sua face. Lembre-se dos atos maravilhosos que Ele realizou, dos seus milagres e dos julgamentos que proferiu. Ó descendência de Abraão, servo de Deus, ó filhos de Jacó, seus escolhidos. Ele é Jeová, nosso Deus.
Seus julgamentos estão em toda a terra. Ele se lembra do seu pacto para sempre, por 1000 gerações da promessa que fez, do pacto que fez com Abraão, do juramento que fez a Isaque, juramento que ele estabeleceu como decreto para Jacó e como pacto permanente para Israel, dizendo: darei a você a terra de Canaã, como a sua herança designada. Isso aconteceu quando eles eram poucos em número. Sim, muito poucos, e eram estrangeiros naquela terra. Eles andaram de nação em nação, de reino em reino. Ele não permitiu que nenhum homem os oprimisse, mas por causa deles repreendeu reis, dizendo: não toquem nos meus ungidos, não façam nada de mal aos meus profetas. Mandou vir uma fonte sobre a terra, cortou o seu suprimento de pão, enviou na frente deles um homem, que foi vendido como escravo, José. Seus pés foram presos com correntes, puseram-lhe ferros no pescoço, até o tempo em que a sua palavra se cumpriu. A declaração de Jeová é que o refinou. O rei mandou soltá-lo, o governante dos povos o libertou. Ele o constituiu senhor da sua casa, administrador de todos os seus bens, para que exercesse a autoridade sobre os príncipes conforme quisesse, e ensinasse sabedoria aos seus anciãos. Então Israel entrou no Egito, Jacó viveu como estrangeiro na terra de Cá. Deus tornou o seu povo muito numeroso, tornou-o mais forte do que os seus adversários, e deixou o coração desses mudar para que odiassem o seu povo e tramassem contra os seus servos. Enviou seu servo Moisés e Arão, a que tinha escolhido. Realizaram os seus sinais entre eles, seus milagres na terra de Cã. Deus enviou escuridão e aquela terra ficou escura. Eles não se rebelaram contra as suas palavras. Transformou as águas em sangue e matou os seus peixes. A terra deles ficou infestada de rãs, até nos aposentos reais. Ele mandou que moscões e mosquitos invadissem todos os seus territórios. Transformou a chuva deles em granizo e enviou raios à sua terra. Atingiu suas videiras e suas figueiras, e destroçou as árvores do seu território. Ele mandou uma invasão de gafanhotos jovens sem número. Eles devoraram toda a vegetação daquela terra, e devoraram a produção do solo. Então ele matou todos os primogênitos da terra deles, os primeiros frutos da sua faculdade produtiva. Fez o seu povo sair com prata e ouro, e ninguém entre as suas tribos tropeçou. O Egito se alegrou quando saíram, pois havia caído sobre eles o pavor de Israel. Deus estendeu uma nuvem para protegê-los, e com um fogo iluminava-os à noite. Eles pediram, e ele lhes mandou codornizes. Ele continuou a saciá-los com o pão do céu. Abriu uma rocha e as águas fluíram. Correram pelo deserto como um rio, pois ele se lembrou da santa promessa que havia feito a Abraão, seu servo. Então fez seu povo sair com exultação, seus escolhidos com gritos de alegria. Ele lhes deu as terras das nações. Eles herdaram o fruto do trabalho árduo de outros povos, a fim de que guardassem os seus decretos e obedecessem às suas leis. Louvem a Já. Senhor Jeová, te agradeço pela liberdade, por nos ter libertado e nos colocado em situação de normalidade, depois de tanta provação. Agradeço, Senhor, pelo refinamento que essa provação nos proporcionou, pois somente quando nos somos submetidos a situações extremas, contínuas, e que pensamos que vão levar a nossa vida, é que nós nos refinamos e saímos dessa situação uma pessoa mais sensata, mais equilibrada, mais determinada, mais consciente, mais calma, uma pessoa mais com Deus no coração. Obrigado, Senhor. Salmo 106. Louvem a Já,
Agradeçam a Jeová, pois ele é bom. Seu amor leal dura para sempre. Quem pode declarar todas as poderosas realizações de Jeová ou proclamar todos os seus atos louváveis? Felizes são os que agem com justiça, que sempre fazem o que é certo. Lembra-te de mim, ó Jeová, quando mostrares favor ao teu povo. Cuida de mim com os teus atos de salvação, para que eu experimente a bondade que demonstras aos teus escolhidos, para que eu me alegre junto com a tua nação, para que eu te louve com orgulho junto com a tua herança. Pecamos com os nossos antepassados, erramos, fizemos o que é mal. Nossos antepassados no Egito não deram valor aos seus atos maravilhosos, não se lembraram do teu imenso amor leal, mas se rebelaram junto com o Mar Vermelho. No entanto, ele os salvou por causa do seu nome, para tornar conhecido o seu poder. Ele censurou o Mar Vermelho, e este se secou. Ele os conduziu pelas profundezas do mar, como que por um deserto. Ele os salvou das mãos daquele que os odiava, e os resgatou das mãos do inimigo. As águas cobriram seus adversários. Nem sequer um deles sobreviveu. Então tiveram fé na promessa dele. Começaram a cantar louvores a ele, mas se esqueceram depressa do que ele havia feito. Não esperaram para saber a orientação dele. Cederam aos seus desejos egoístas no ermo. Puseram Deus à prova no deserto. Ele lhes deu o que pediram, mas depois os atingiu com uma doença que os consumiu. No acampamento, ficaram com inveja de Moisés e de Arão, o santo de Jeová. Então a terra se abriu e engoliu Datã, e cobriu os que estavam reunidos com Abirão. Um fogo ardeu no meio do grupo deles, uma chama devorou os maus. Fizeram um bezerro em Horebe, e se curvaram diante de uma estátua de metal. Trocaram a minha glória pela representação de um boi que come capim. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, aquele que fez grandes coisas no Egito, atos maravilhosos na terra de Cá, coisas impressionantes no Mar Vermelho. Ele estava prestes a ordenar que fossem aniquilados, mas Moisés, seu escolhido, intercedeu junto a ele, para aplacar a sua ira destruidora. Depois, eles desprezaram a terra desejável, não tiveram fé na sua promessa. Ficaram resmungando nas suas tendas, não escutaram a voz de Jeová. Por isso, ele ergueu a mão e jurou que os faria cair no deserto. Ele faria os seus descendentes cair entre as nações e os espalharia pelas terras. Então eles começaram a adorar Baal de Peor, e começaram dos sacrifícios oferecidos aos mortos, e comeram dos sacrifícios oferecidos aos mortos. Eles provocaram a Deus com as suas ações, e um flagelo irrompeu entre eles. Mas quando Finéias se levantou e interveio, Finéias, o flagelo cessou. E isso lhe foi creditado como justiça, por todas as gerações, para sempre. Eles o provocaram junto às águas de Meribá, e por causa deles Moisés sofreu. Amarguraram-lhe o espírito, e ele falou precipitadamente com seus lábios. Não aniquilaram os povos, como Jeová lhes havia ordenado, mas eles se misturaram com as nações, e adotaram os costumes delas. Serviam aos seus ídolos, e estes se tornaram um laço para eles. Sacrificavam seus filhos e suas filhas a demônios. Derramavam sangue inocente, o sangue de seus próprios filhos e filhas, que sacrificavam aos ídolos de Canaã. E a terra foi profanada com um derramamento de sangue. Eles se tornaram impuros por meio dos seus atos. Cometeram prostituição espiritual por meio das suas ações. Então a ira de Jeová se acendeu contra o seu povo,
e ele passou a detestar a sua herança. Entregou-os repetidas vezes às nações, para que aqueles que os odiavam dominassem sobre eles. Seus inimigos os oprimiram, e eles foram submetidos ao seu poder. Muitas vezes ele os livrou, mas eles se rebelavam e desobedeciam. Eram humilhados por causa do seu erro. Mas ele via a sua aflição e ouvia o seu clamor por ajuda. Por causa deles, ele se lembrava do seu pacto e sentia dó, movido pelo seu grande amor leal. Fazia com que todos os que os mantinham cativos tivessem pena deles. Salva-nos, ó Jeová, nosso Deus, e reúne-nos dentre as nações, para que possamos dar graças ao seu santo nome e ter grande alegria em louvor a ti. Que Jeová, ó Deus de Israel, seja louvado por toda a eternidade, e que todo o povo diga amém. Louvem-a já. Salmo 107. Agradeçam a Jeová, pois ele é bom. O seu amor leal dura para sempre. Assim digam os resgatados por Jeová, que ele resgatou da mão do adversário, que ele reuniu das terras do leste e do oeste, do norte e do sul. Eles vagueavam pelo ermo, pelo deserto. Não encontraram caminho para uma cidade onde pudessem morar. Estavam famintos e sedentos. Estavam desfalecendo de exaustão. Clamavam a Jeová na sua aflição. Ele os livrou das suas dificuldades. Ele os fez andar no caminho certo. Desculpa. Para que chegassem a uma cidade onde pudessem morar. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal, e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens. Pois ele saciou o sedento, satisfez o faminto, com coisas boas. Alguns moravam nas mais profundas escuridão, na mais profunda escuridão. Prisioneiros em aflição e em correntes, pois tinham se rebelado contra a palavra de Deus. Tinham desrespeitado a vontade do Altíssimo. Portanto, ele humilhou o coração deles, trazendo-lhes dificuldades. Eles tropeçaram e não houve ninguém que os ajudasse. Eles clamaram a Jeová por ajuda na sua aflição. Ele os salvou das suas dificuldades. Ele os fez sair da profunda escuridão. Ele quebrou as suas correntes. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens, pois ele derrubou as portas de cobre, rompeu as suas trancas de ferro. Eles eram tolos e sofreram aflição, por causa das suas transgressões e de seus erros. Perderam o apetite por todo o alimento. Chegaram perto dos portões da morte. Clamavam a Jeová por ajuda na sua aflição, e ele os salvava das suas dificuldades. Ele enviava a sua palavra e os curava, e os livrava da cova em que haviam caído. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens, que ofereçam os sacrifícios de agradecimento e declarem os seus atos com gritos de alegria. Aqueles que viajam pelo mar em navios, que fazem negócios na imensidão das águas, veem os atos de Jeová e os seus atos maravilhosos no mar, como pela sua ordem surge um vendaval, que ele eleva as ondas do mar. Eles sobem até o céu, mergulham nas profundezas, diante do perigo sua coragem acaba. Ficam atordoados e cambaleiam como bêbados, e toda a sua habilidade se torna inútil. Então na sua aflição, clamam a Jeová, e ele os livra das suas dificuldades. Acalma o vendaval, as ondas do mar ficam quietas. Alegram-se quando elas se acalmam, e ele os conduz ao porto desejado. Que as pessoas agradeçam a Jeová pelo seu amor leal e pelos seus atos maravilhosos em favor dos filhos dos homens. Que o exaltem no meio do povo congregado e o louvem entre os anciãos reunidos. Ele transforma rios em deserto e fontes de água em terra árida.
terra fértil em terra improdutiva salgada, por causa da maldade dos que moram nela. Ele transforma o deserto em lagoas repletas de juncos, e a terra seca em fontes de água. Ali faz morar os famintos, para que construam uma cidade onde possam morar. Semeiam campos e plantam vinhedos, que produzem safras abundantes. Ele os abençoa, e eles se multiplicam muito. Ele não deixa o seu rebanho diminuir, mas eles novamente se tornam poucos e são humilhados, com opressão, calamidade e sofrimento. Ele derrama desprezo sobre nobres, e os faz vaguear por desertos sem caminho. Mas protege o pobre da opressão, e torna sua família tão numerosa como um rebanho. Os que são retos veem isso e se alegram, mas todos os injustos calam a boca. Quem é sábio refletirá nessas coisas, e considerará com atenção os atos de amor leal de Jeová. Segue capítulo 108 dos Salmos, cântico do Salmo de Davi. Meu coração está firme, ó Deus. Vou tocar e cantar louvores com todo o meu ser. Desperte, ó instrumento de cordas, também você, ó harpa. Vou despertar a aurora, e te louvarei entre os povos, Jeová. Cantarei louvores a ti entre as nações, pois o teu amor leal é grande, alcança os céus, e a tua fidelidade atinge as nuvens. Que sejas exaltado acima dos céus, ó Deus. Que a tua glória esteja sobre toda a terra, a fim de que os teus amados sejam livrados. Salva-nos com a tua mão direita e responde-me. Deus disse na santidade: vou me alegrar, vou distribuir Siquém como herança, e vou medir o vale de Sucote. Gileade pertence a mim, assim como Manassés, e Efraim é o capacete da minha cabeça. Judá é o meu bastão de governante. Moabe é a bacia em que me lavo. Sobre Edom lançarei minha sandália. Sobre a Filistia gritarei. Sobre a Filístia gritarei em triunfo. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? Quem, senão tu, ó Deus, aquele que nos rejeitou, o nosso Deus, aquele que não acompanha mais os nossos exércitos? Ajuda-nos na nossa aflição, pois a salvação pelos humanos não vale nada. Por meio de Deus teremos força. Ele nos pisoteará. Ele pisoteará os nossos adversários. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, te louvamos, te adoramos. Sabemos que és infinito, que estás sobre tudo. E te amamos, Senhor, com toda a nossa mente, todo o nosso espírito e toda a nossa alma, toda a nossa mente, todo o nosso corpo, toda a nossa alma, todo o nosso espírito. Te amamos a Jeová, ó Jeová, assim como amamos ao nosso próximo, conforme nos orientaste. E te louvamos de todo o nosso coração. Te agradecemos, Senhor, pela água, pelo ar, pelo livramento. Sabemos que nesse período o ar está mais puro devido à quarentena e que em breve, com a flexibilização, tua profecia será cumprida, conforme está escrito em Apocalipse. Sabemos, Senhor, que essa grande praga atingirá o mundo todo, levando vidas e desacelerando todo esse processo de coisas, desse sistema capitalista que oprime a muitos e que tira a muitos da tua presença, Senhor. É um remédio amargo que teremos que provar, mas que no final
colheremos os bons frutos desse sofrimento, o extremo refinamento dos espíritos. Amém, Senhor. Completando aqui então o nosso vídeo, vamos para o último bloco, Salmo 109. Davi ao regente. Ó Deus, a quem louvo, não fiques calado, pois os maus e os falsos abrem a boca contra mim. Falam de mim com língua mentirosa, cercam-me com palavras de ódio, e me atacam sem nenhum motivo. Em troca do meu amor, eles se opõem a mim. Mas eu continuo a orar. Retribui-me o bem com o mal, e o meu amor com ódio. Designa sobre o meu inimigo um homem perverso. Fique um opositor à sua direita, que ele seja declarado culpado quando o julgarem. Que até mesmo a tua oração seja considerada um pecado. Sejam poucos os seus dias, que outro tome o seu cargo de superintendente, que os filhos fiquem órfãos, e que a sua esposa fique viúva, que seus filhos vagueiem como mendigos, que saiam às suas casas arruinadas para procurar alimento, e que o seu credor tome tudo o que ele tem, e estranhos saqueiem os seus bens, que ninguém o trate com bondade, e ninguém mostre favor aos seus filhos órfãos. Que os seus descendentes sejam destruídos, que o nome deles seja apagado dentro de uma geração. Que Jeová se lembre do erro dos antepassados dele, e que o pecado da sua mãe não seja apagado. Que Jeová tenha sempre em mente o que eles fizeram, e elimine da terra a lembrança deles. Pois esse homem não se lembrou de demonstrar bondade, mas perseguia aquele que é oprimido, pobre e de coração abatido, para entregá-lo à morte. Ele gostava de amaldiçoar de modo que a maldição caiu sobre ele. E não tinha desejo de abençoar, de modo que não recebeu nenhuma bênção. Ele vestia maldições como uma roupa. Eles entregaram em seu corpo como água. Elas entraram em seu corpo como água, penetraram nos seus ossos como óleo. Que as suas maldições sejam como a roupa com que ele se cobre, e como um cinto sempre atado a ele. Essa é a retribuição de Jeová àquele que se opõe a mim, e àqueles que falam coisas más contra mim. Mas tu, ó Jeová, soberano Senhor, age em meu favor, por causa do teu nome. Livra-me, porque o teu amor leal é bom, pois estou desamparado e pobre, e dentro de mim meu coração foi ferido. Vou me acabando como uma sombra que desaparece. Fui lançado para longe como um gafanhoto. Meus joelhos fraquejam por causa do jejum. Meu corpo está magro e estou definhando. Tornei-me objeto de zombaria deles. Quando me veem, balançam a cabeça. Ajuda-me, ó Jeová, meu Deus. Salva-me com o teu amor leal. Que eles saibam que foi a tua mão, que foste tu que agiste, ó Jeová. Que eles profiram uma maldição, mas tu uma bênção. Quando se levantarem contra mim, que sejam envergonhados, mas que o teu servo se alegre. Vistam-se de humilhação os que se opõem a mim, que sejam cobertos de vergonha, como que com uma túnica. Minha boca louvará a Jeová fervorosamente, e eu o louvarei diante de uma multidão, pois ele está à direita do pobre, para salvá-los dos que o condenam. Esse foi o Salmo 109. Agora vamos ao Salmo 110, que é um salmo de Davi. Jeová declarou ao meu Senhor: sente-se à minha direita, até que eu ponha os seus inimigos debaixo dos seus pés. Jeová estenderá desde Sião o cetro do seu poder, dizendo: domine no meio dos seus inimigos. Seu povo se apresentará voluntariamente no dia da sua força militar, em esplêndida santidade, vindos do amanhecer.
O Senhor recebe o seu exército de jovens como gotas de orvalho, Jeová fez um juramento e não voltará atrás. Você é o sacerdote para sempre, à maneira de Melquisedeque. Jeová estará à sua direita. Ele esmagará reis no dia da sua ira. Executará julgamentos contra nações. Amontoará cadáveres. Ele esmagará o líder de uma terra vasta. Ao longo do caminho, ele beberá da corrente de água, por isso manterá a cabeça erguida. Louvem a Já! Louvarei a Já de todo o coração, entre os justos reunidos e na congregação. Grandes são as obras de Jeová. Todos os que têm prazer nela a estudam. Seus feitos são gloriosos. Todos os que têm prazer nelas a estudam. Seus feitos são gloriosos e esplêndidos. A sua justiça dura para sempre. Ele faz que os seus atos maravilhosos sejam lembrados. Jeová é compassivo e misericordioso. Dá alimento aos que o temem. Ele se lembra do seu pacto para sempre. Mostrou ao seu povo seus atos poderosos, dando-lhes herança das nações. Os trabalhos das suas mãos são verdade e justiça. Todas as suas ordens são dignas de confiança. São confiáveis, agora e para sempre. São baseadas na verdade e em retidão. Ele trouxe redenção ao seu povo. Ordenou que o seu pacto durasse para sempre. Seu nome é santo e inspira temor. O temor de Jeová é o princípio da sabedoria. Todos os que cumprem as suas ordens revelam bom entendimento. Seu louvor dura para sempre. Louvem a Já. Feliz o homem que teme a Jeová, que tem grande prazer em seus mandamentos. Seus descendentes serão poderosos na terra, e a descendência dos que são retos será abençoada. Na casa dele há abundância e riquezas, e sua justiça permanece para sempre. Para os que são retos ele brilha como a luz da escuridão. Ele é compassivo, misericordioso e justo. Feliz é o homem que empresta generosamente. Ele cuida dos seus assuntos com justiça. Nunca será abalado. O justo será lembrado para sempre. Não terá medo de más notícias. Seu coração é firme e confia em Jeová. Seu coração é inabalável. Ele não tem medo. No final, olhará triunfante para os seus adversários. Ele distribui amplamente, dá aos pobres. Sua justiça permanece para sempre. Seu poder aumentará em glória. Aquele que é mau verá isso e ficará transtornado. Rangerá os dentes e desaparecerá. Os desejos dos maus serão reduzidos a nada. Louvem a Já, deem louvor a ele, servos de Jeová. Louvem o nome de Jeová. Seja louvado o nome de Jeová, desde agora e para sempre, desde o nascente do sol até o poente. Seja louvado o nome de Jeová. Jeová está bem acima de todas as nações. Sua glória é mais elevada do que os céus. Quem é semelhante a Jeová, nosso Deus, aquele que mora nas alturas? Ele se abaixa para observar o céu e a terra. Levanta o humilde do pó. Ele ergue o pobre das cinzas, para fazê-lo sentar-se com os nobres do seu povo. Ele dá um lar à mulher estéril. E faz dela uma mãe feliz, com filhos. Louvem a Já. Quando Israel saiu do Egito, quando a casa de Jacó saiu do meio do povo de língua estrangeira, Judá se tornou o santuário dele. Israel, seu domínio. O mar viu e fugiu. O Jordão voltou para trás, e os montes saltaram como carneiros, as colinas como cordeiros. E o que fez você fugir, ó mar? Por que, ó Jordão, você se voltou para trás? Por que vocês saltaram como carneiros, ó montes, como cordeiros, ó colinas? Estremeça, ó terra, por causa do Senhor, por causa do Deus de Jacó, que transforma a rocha em uma lagoa repleta de juncos, um rochedo em correntes de água. Não a nós, ó Jeová, não a nós, mas ao teu nome da glória. Ao teu nome dá glória, por causa do temor
do teu temor leal e da tua fidelidade. Por que deveriam as nações dizer: onde está o Deus deles? Nosso Deus está nos céus. Ele faz tudo o que lhe agrada. Os ídolos deles são prata e ouro, trabalho de mãos humanas. Têm boca, mas não podem falar. Olhos, mas não podem ver. Têm orelhas, mas não podem ouvir. Nariz, mas não podem cheirar. Têm mãos, mas não podem pegar. Pés, mas não podem andar. Não fazem nenhum som com a garganta. E pessoas que os fazem ficarão iguais a eles, e também todos os que neles confiam. Ó Israel, confie em Jeová. Ele é a sua ajuda e o seu escudo. Ó casa de Arão, confie em Jeová. Não vou nem fazer a oração final, hein? Só isso aqui já está excelente. Ele é a sua ajuda e o seu escudo. Vocês que temem a Jeová, confiem em Jeová. Ele é a sua ajuda e o seu escudo. Jeová se lembra de nós e abençoará. Abençoará a casa de Israel. Abençoará a casa de Arão. Abençoará os que temem a Jeová, e os pequenos e os grandes. Jeová fará que vocês se tornem muitos, vocês e os seus filhos. Que vocês sejam abençoados por Jeová, aquele que fez o céu e a terra. Quanto aos céus, eles pertencem a Jeová, mas a terra ele deu aos filhos dos homens. Os mortos não louvam a Jah, nem os que descem ao silêncio da morte. Nós, porém, louvaremos a Jah, desde agora e para sempre. Louvem a Jah. Eu amo a Jeová, porque ele ouve a minha voz, as minhas súplicas por ajuda, pois ele inclina o seu ouvido para mim. Eu o invocarei enquanto eu viver. Cercaram-me as cordas da morte, a sepultura se apoderou de mim. Fui dominado por aflição e tristeza. Mas invoquei o nome de Jeová. Ó Jeová, livra-me! Jeová é compassivo e justo. Nosso Deus é misericordioso. Jeová aguarda os inexperientes. Eu estava sem forças e ele me salvou. Que a minha alma descanse novamente, pois Jeová agiu bondosamente comigo. Tu me livraste da morte, os meus olhos das lágrimas, o meu pé do tropeço. Andarei diante de Jeová na terra dos vivos. Tive fé, pois falei. Eu estava muito aflito. Entrei em pânico e disse: todo homem é mentiroso, como vou retribuir a Jeová todo o bem que me tem feito? Levantarei o cálice da salvação e invocarei o nome de Jeová. Cumprirei os meus votos a Jeová, na presença de todo o seu povo. Dolorosa aos olhos de Jeová é a morte dos que lhe são leais. Suplico a ti, ó Jeová, pois sou teu servo, filho da tua escrava. Soltaste-me das minhas correntes. Oferecerei a ti o sacrifício de agradecimento. Invocarei o nome de Jeová. Cumprirei os meus votos a Jeová, na presença de todo o seu povo, nos pátios da casa de Jeová, no seu meio, a Jerusalém, louvem a Jah. E agora o capítulo final, que tem apenas 9 linhas, que é o Salmo 117, encerrando o nosso vídeo. Louvem a Jeová todas as nações. Glorifiquem-no todos os povos, porque é grande o seu amor, leal por nós. A fidelidade de Jeová dura para sempre. Louvem a Jah.